Olá, vamos hoje aprender mais alguma coisa sobre a plataforma de apoio ao ensino. Nós sabemos que a primeira coisa que teremos que fazer é estar logados. Eu posso ver as disciplinas, mas não posso, de forma alguma, aceder a elas sem sem estar logado. Eu vou-me logar neste momento como administrador para que percebam essa parte. Normalmente essa parte é feita por alguém e tem a ver com as disciplinas. Vamos aprender então como criar uma disciplina. Entramos. Este processo às vezes demora um bocadinho ou não. Reparem que eu cliquei na disciplina e ela automaticamente foi-me para abrir uma disciplina que eu tentei aceder. Se o meu utilizador não me permitisse aceder, diria que teria que falar com o professor para que isso acontecesse. Tenho aqui um botão que diz ativar modo edição. Se eu quiser fazer alguma alteração a tudo, tenho que clicar nesse botão e passa o botão a chamar-se desativar o modo de edição. Entretanto, aparecem-me aqui uns ícones que mais tarde nós vamos ver para que é que servirão. Se eu for então a formação de professores, que é uma categoria, ou ano letivo, que é também uma categoria, eu posso introduzir disciplinas dentro delas. Eu vou então introduzir uma disciplina de teste na formação de professores. Tenho aqui um botão que diz adicionar nova disciplina. Clico em cima do botão e então vou ter que dar o nome completo à disciplina. Teste. Disciplina. Teste. Vou ter que lhe dar um nome curto. Vou lhe chamar teste. Vou lhe dizer aonde, em categoria que ela vai estar, se ela vai estar visível ou vai estar oculta. Para já, vou pôr visível. A data de início, o código. Eu normalmente utilizo o mesmo código. Um pequeno resumo da disciplina. Esta disciplina não tem efeitos práticos. Pronto. Como veem, posso, se quiser, utilizar o corretor do browser ou corrigir manualmente. Posso ainda inserir ficheiros em formato PDF ou outro qualquer para ali. Depois tenho um conjunto de itens que posso trabalhar. Para já, o formato de disciplina. O que é isto do formato de disciplina? Em que formato é que ela vai estar? Por norma aparece o formato semanal. E o formato semanal porquê? Porque as pessoas preparam as aulas por semana. Eu pessoalmente não considero que esta seja a melhor forma de se seccionar a informação. Depois temos o formato por tópicos, em que cada conteúdo é tratado como um tópico e nós podemos controlar toda a disciplina através de pequenos subcontentores da própria disciplina, isto é, podemos controlar por conteúdos. Utilizo muito este formato, acho que é o melhor para se produzir informação. Depois temos o formato social, que é um formato de interação, e o formato de atividade única, que trata a disciplina como um todo, isto é, o conjunto de conteúdos como um só. Como disse, eu normalmente trabalho em tópicos e dentro dos tópicos
deixo aqui o número de secções que eu entendo. Elas estarão ocultas até serem apresentadas e a forma como podem ser visualizadas ou não. A aparência, eu posso forçar um idioma daqueles que eu tenho, neste caso tenho o inglês e o português, imaginemos que estava com uma disciplina de inglês, posso forçar a que a minha Moodle apareça em inglês. O número de notícias a mostrar, se mostro a pauta aos alunos ou não, por defeito ela vem que sim, se mostro relatórios de atividade ou não. Aos alunos, eu aqui tenho situações em que utilizo sim, outras em que utilizo não, consoante o grau de maturidade dos alunos. O tamanho do upload, por defeito vem o máximo que a plataforma, que a parte do servidor permite, portanto os 128 MB, mas se nós quisermos, podemos reduzir o tamanho do upload. Se permite acesso a visitantes ou não, por defeito vem que não, mas eu posso dizer que sim, e até posso colocar uma palavra passe. Qual é a vantagem que isto dá? Se eu fizer isto, toda a gente vai poder ver a minha disciplina sem que a altere. Se eu meter aqui uma palavra passe, posso perfeitamente dizer, quero visitar, então vá lá, escreva esta palavra passe e acabou. Por defeito, vem que não, e apenas os alunos registados conseguem aceder à disciplina. Se permite grupos ou não, eu posso trabalhar com grupos e esses grupos podem ser separados, isto é, não se veem uns aos outros ou visíveis. O trabalho em grupo muitas vezes tem interesse para nós, se nós queremos criar pequenos níveis ou subníveis dentro do próprio sistema. Se não tiver, não é muito importante, pois podemos fazer isto na própria disciplina, isto é, temos um trabalho de grupo e podemos criar os grupos por lá. E podemos ainda alterar o nome dos papéis que lá estão. Também não é nada que não se possa fazer depois. Basicamente, importante é forçar o idioma se não for, se a disciplina for uma língua estrangeira, e escolher o formato da disciplina e preencher esta parte aqui que é o nome da disciplina e o sítio, a categoria onde ela se encontra. Pronto, depois de tudo isto preenchido e da pequena descrição, é só gravar e inscrever quem nós queremos que por lá esteja. Vou inscrever um colega, ou antes, vou inscrever um aluno qualquer. Para tal, só tenho que fazer isto. Acabei de fazer as minhas inscrições, termino. E reparem que os papéis que foram atribuídos foram os papéis de aluno. Mas aqui ao professor eu vou querer atribuir o papel de professor. Quando clico em cima deste mais, aparece-me gestor, professor, professor não editor. O que é que faz o gestor? O gestor permite que eu possa alterar todos os conteúdos dos meus colegas dentro daquela disciplina, se houver mais que um professor. No caso do professor, permite que eu gira ou faça a gestão dos meus conteúdos, mas não interfira com os conteúdos dos meus colegas.
conteúdos e atividades que mais tarde nós vamos ver. Professor não editor, permite criar as aulas, lecioná-las, corrigir testes e fazer as avaliações. Não permite a introdução de conteúdos novos. Aluno, já sabemos. Bem, vamos pôr então aqui professor. Aparece-me ali professor, então apago o aluno. Está feito. Se eu quiser ver a minha disciplina, ela estará agora aqui no cima, disciplina de teste. Vamos lá ver uma coisa. De facto, o administrador tem sempre acesso a tudo isto. Mas como é que o professor vai ver a sua disciplina? Vamos então sair daqui e entrar como professor. Não se esqueçam que a palavra passe tem que ter números, letras e um caractere especial. É uma questão de segurança. Tenho aqui uma mensagem, se quisesse pedir vê-la, vou ignorar para já. Venho a professores. Reparem, se eu for à educação pré-escolar, sei quais são os professores, mas não consigo. Esta disciplina não aceita inscrições neste momento e não consigo fazer nada. Venho à formação, outra vez. Venho então aqui à disciplina de teste, que é a tal disciplina que eu criei e onde me transformei, onde dei as permissões de professor a mim mesmo. Vou ativar então o modo edição. Isto às vezes demora mais ou menos consoante a internet estiver. Pronto, tenho logo a começar e à cabeça um foro de notícias. Este foro de notícias é um foro genérico. Eu posso meter cá uma notícia, ou as notícias que eu achar que quero desenvolver, assunto, teste, teste, e agora escreveria aquilo que me interessasse. Poderia pôr aqui ficheiros e a submeter ao fórum. Continuar e estaríamos resolvidos. Ora bem, criamos então o nosso tópico. Teste. E agora toda a gente pode responder àquilo que eu vou questionar. Na próxima aula aprenderemos então outro tipo de interação dentro da plataforma. Espero que tenham gostado e tenham aprendido então a criar uma disciplina. No entanto, normalmente os administradores de sistema é que fazem isto e a única coisa que temos que fazer é pedir para que eles nos criem as disciplinas. No entanto, ficam a saber assim como é que podem realizar este trabalho.
Olá, nesta sessão vamos então falar sobre a estrutura de menus e a forma como nós podemos nos movimentar. Normalmente o administrador constrói a plataforma de forma a que ela tenha a aparência que nós entendemos. Mas deixa sempre pelo menos o menu navegação. No menu navegação nós temos as disciplinas e dentro das disciplinas as diversas categorias e subcategorias. Eu posso, como já viram, fazer com que o meu menu apareça na zona lateral ou fique aberto. Ao pôr-me de lado, ficamos com mais espaço para podermos navegar. Eu vou então à disciplina. Automaticamente ele vai me pedir utilizador e palavra passe. Neste caso eu vou entrar, vocês vão ver que eu não estou lá matriculado. O que poderá acontecer é muito importante sempre preservar o utilizador e a palavra passe, porque só com eles a gente pode entrar. Então entrei na disciplina. Neste caso não vou mexer na minha disciplina da aula, vou antes para a de teste, que é a disciplina que nós criamos na última sessão, e então cá está, tenho dois menus, quero ver o que eles contêm. Está por aqui tudo, né? Tenho aqui uma opção que é ativar modo edição, ela também está aqui e na última aula já falamos nela. Editar configurações, vamos imaginar neste caso que tinha sido um administrador a criar a disciplina, portanto eu posso vir aqui ao editar configurações e alterar toda a construção da minha disciplina, formato, por aí fora, tudo aquilo que vocês viram ser feito na primeira sessão pode ser feito aqui. Utilizadores, posso ver os utilizadores inscritos e também inscrever mais utilizadores ou por isso simplesmente remover utilizadores. Vamos imaginar que eu vou remover esta aluna, Carla Paula. Eu só tenho que marcar, carregar no X e já está. Posso também alterar os métodos de inscrição. Eu tenho inscrição manual, mas posso pô-la em auto-inscrição. Cuidado ao fazermos isto, de colocarmos a disciplina em auto-inscrição, podemos depois ter alunos que não queremos dentro do nosso sistema, mesmo podendo pôr uma password ou uma senha no princípio. Podemos criar os grupos, não é? Posso criar um grupo, isto não tem muito que saber, é só dar-lhe o nome do grupo, 1, 2, 3, o número de identificação do grupo, uma pequena descrição do grupo. Uma senha, se não quisermos ser nós a inscrever os meninos no grupo, ou então em vez da senha não fazemos nada e depois somos nós a introduzir os meninos no grupo. Pronto, e posso agora agarrar e importar já no grupo igual para a disciplina ou não. Eu vou também
caso vou pagar o grupo, também posso fazer isso. Cuidado que se nós já tivermos avaliação, vamos perder a avaliação que temos nesse grupo. Vamos deixar de ter um ponto de referência, tudo o que está dali para a frente acabou. Posso modificar as permissões dos grupos e ainda posso introduzir, se quiser, utilizadores externos e atribuir papéis. São utilizadores que não dizem, não estão na disciplina, não têm obrigatoriamente que ser avaliados, mas que estão fora. Por exemplo, um auditor, alguém que tenha esse tipo de funcionalidade. Bom, ainda estava a ver o grupo. Ele saltou fora porque está a ser feito duas vezes. Não tem problema, já estamos outra vez na disciplina. E aqui vamos ter os filtros que podemos utilizar. Cuidado que isto só faz sentido quando nós tivermos a disciplina em funcionamento. O relatórios, o registro de atividades, atividades recentes, era claro está que se eu abrir a minha disciplina e obter, a única coisa que eu vou obter é um log de mim mesmo e do administrador. Porquê? Porque fomos só nós que andamos a mexer. Mas vejam que eu sei do que computador, quando, o que fez cada uma das pessoas, e se quiser posso ir direitinho àquilo que ela fez. Curso civil, então mostra exatamente o que é que fez a pessoa. Neste caso eu não fiz nada para já. Pronto, relatório de atividades, a participação na disciplina. Escolher o que quero, então deixar assim. Claro que eu ainda não fiz nada, então não posso ter aqui grande coisa, não é? Apenas coloquei ou fiz no fórum algumas ações. Escolho o que quero fazer, enviar mensagem ou não. Ok. E como não tenho nada ainda registado, nada me vai aparecer. Pautas. As pautas apareceriam aqui com os... com os alunos e com aquilo que elas foram feitas. Uma disciplina é nova, não tem rigorosamente nada. As escalas de trabalho, nós aqui trabalhamos com a escala por defeito ou pré-definida de 0 a 10, mas nós podemos alterar as nossas escalas para como quisermos. Criamos a escala e padronizamos. Não tem mesmo nada que saber. Também podemos adicionar medalhas e gerir as medalhas já existentes. Eu não tenho aqui nenhuma, não é? Criar uma medalha. Comportamento. Discussão. Recebeu esta medalha por ter um comportamento exemplar. Pronto, posso também pôr cá um fecheirozinho com essa informação. Posso aqui colocar
informação sobre quem é que emitiu, porque ela pode ter alguma situação dessas. Se eu for ali e fizer isto, a entidade emissora, e aqui no contacto, como contactar a pessoa que está associada à execução da medalha. Pronto, se a validade é específica, se é durante X dias, e criar, e ao fazermos isto, depois as pessoas irão tentar lutar pelas medalhas. Teria que introduzir aqui o formato da imagem e aqui o nome dos campos, tudo que esteja asterisco tem que estar preenchido, senão não passa para a frente. Vamos pedir então. Uma imagem. Já está. Agora, como é que a pessoa ganha a medalha? Vamos imaginar que é por conclusão de uma atividade. Portanto, como não existem, vai ser difícil eu estar a utilizar critérios aqui. Conclusão da disciplina é capaz de passar, embora a disciplina não tenha nada. Claro, não passa, não tem atividades, não passa. Isto é mais fácil de aplicar quando nós temos já atividades a decorrer. E isto já tem a ver com, ao fim e ao cabo, a avaliação automática do processo. Cópia de segurança. Eu posso fazer uma cópia de segurança. Aonde, no caso e por defeito, a única coisa que eu vou copiar é a disciplina em si. Não vou buscar, não levo comigo nem relatórios de avaliação da disciplina, nem tampouco os utilizadores. No entanto, se eu quiser, posso perfeitamente incluir tudo. Neste caso, não tenho utilizadores. Há de ser um bocadinho difícil eu levá-los, porque não os tenho. Pronto, mas quero fazer a cópia, seguinte. Cá está. Ele automaticamente marca-me tudo o que eu estou a copiar e o que não posso copiar, neste caso não tenho. Processar. A cópia foi criada com sucesso. Está aqui.